um projeto de extensão apresentado ao ANEX, Encontro de Extensão da UFPB, no ano 2021. O projeto tem como título UFPB no combate à Covid-19, como proceder em paradas cardiorrespiratórias, treinamento básico para leigos. Esse projeto está inserido dentro do Centro de Ciências Médicas, do Departamento de Medicina Interna da UFPB, está dentro da área do CNPq Ciências da Saúde e sua área principal é Saúde. Tem como coordenador o professor Felipe Gurgel de Araújo e se iniciou no ano 2021. Esse projeto tem como objetivos gerais capacitar o público geral para conseguir agir ante uma situação de parada cardiorrespiratória, promover cursos aos graduandos como oportunidade de complementação do conhecimento acadêmico, promover o diálogo entre a comunidade acadêmica interna e a comunidade externa. Como objetivos específicos, tem-se que é um objetivo a veiculação de conteúdo informativo e interativo na plataforma do Instagram, promoção de videoaulas informativas por meio de plataformas como o YouTube, promoção de palestras, ações demonstrativas, divulgação de bandas e panfletos virtuais nos espaços públicos da cidade, como praças, parques e a orla da praia. Determinar a efetividade da formação em suporte básico de vida ministrado aos extensionistas, né, ao longo do projeto de discussões orais durante as reuniões previstas. Esse projeto está sendo apresentado por Andresa Ketlin Salles de Araújo, bolsista da extensão e também acadêmica do curso de medicina da UFPB, atualmente no quinto período. Como participantes, temos 14 alunos voluntários, um bolsista, dois coordenadores adjuntos e um coordenador. Esse projeto de extensão, ele se trata de um projeto que se propõe a levar o conhecimento em SBV de forma virtual, a partir de ações presenciais, respeitando todos os protocolos exigidos pelas diretrizes de biossegurança e demais normas vigentes na cidade, devido ao quadro pandêmico ainda existente. Também propõe realizar ações por meio de palestras e ensinamentos práticos demonstrativos em espaço de livre circulação à comunidade, além de agir através de plataformas digitais, com uso de vídeos, cartilhas e posts também interativos em ambientes como Instagram e YouTube. Atualmente, a extensão tem um Instagram chamado Extensão PCR UFPB e conta com 204 seguidores e com mais de 27 postagens. E também já realizou algumas atividades de formação e suporte básico de vida aos extensionistas, uma delas teórica e outra prática. Como resultado, tem-se que essa disseminação do conteúdo de forma contínua e a disponibilização de um canal aberto a possíveis interações com leigos, ele tem um objetivo, ele tem um alcance muito positivo, visto que essa procura pelo perfil no Instagram teve a procura de 365 usuários que foram alcançados com esse conteúdo informativo desde julho até outubro, e apenas no último mês, 230 pessoas foram alcançadas através desse conteúdo. Além disso, com toda a formação dos extensionistas, houve uma promoção do protagonismo do próprio estudante, preparando também a ele para conseguir agir em situações reais e futuras de parada cardiorrespiratória. Esse projeto ele teve como metodologia a disseminação de conteúdo pelo Instagram, onde foram divididos grupos de estudantes de 4 pessoas e eles faziam postagens semanalmente nesse conteúdo informativo no Instagram, tanto com postagens interativas nos stories, como no feed da extensão. As formações foram realizadas por meio de conteúdo prático e teórico. Conteúdo prático ocorreu no Laboratório de Habilidades Clínicas da UFPB e preconizou todas as normas de segurança exigidas pela cidade e pelo Comitê de Biossegurança. E a formação teórica ocorreu de forma online, com a convidada de uma coordenadora adjunta da extensão por meio de uma formação baseada na diretriz mais nova de 2020 da American Heart Association. É isso, agradecemos a atenção de vocês e agradecemos especialmente a PROEX e a coordenação de extensão do CCM.